Olha só que situação impressionante. Um estudante de Juiz de Fora, Minas Gerais, ficou quatro dias com uma bala alojada na cabeça, sem saber. Ele foi atingido na noite do Réveillon, em Cabo Frio, litoral do Rio de Janeiro. Passou por cirurgia e já está em casa. Quem vê o sorriso no rosto nem imagina o drama que o estudante viveu. Se você tivesse que resumir essa situação em uma palavra, qual que seria? Cara, acho que inexplicável. Matheus mora em Juiz de Fora, interior de Minas Gerais. Ele e um grupo de amigos viajaram de carro mais de 300 quilômetros até Cabo Frio, no litoral do Rio de Janeiro, para a virada do ano. O grupo estava na praia comemorando o Réveillon quando o estudante sentiu uma pancada. Deu um, como se fosse um barulho de explosão, um rojão, algo do tipo, só que de dentro para fora, e depois um chiadinho é, no ouvido e tal. Peguei, sentei no chão, tentei entender o que tinha acontecido, olhei em volta, não achei nada. É... Botei a mão na cabeça. Nisso, na hora que eu tiro a mão, tinha um pouco de sangue na minha mão. O impacto sofrido na cabeça gerou um pequeno sangramento, que logo foi estancado com o auxílio de um pano. O estudante achou que tinha levado uma pedrada, quando, dias depois, ele descobriu que havia sido vítima de uma bala perdida. No dia 4, eu senti uns movimentos involuntários do braço. Ele estava meio bobo e começou a mexer assim. Ele estava caído e, de repente, ele começava tipo dar um espasmo muscular. Aí. Eu falei, cara, isso não está normal. Procurou o médico e passou por uma cirurgia em um hospital no último dia 5 para retirar o projétil da cabeça. O procedimento durou cerca de duas horas. Ele ficou cinco dias internado. Matheus faz aniversário só em maio, mas a partir de agora. Tem mais um dia para comemorar. Ele considera ter nascido de novo. Passar por uma situação dessa, não ter uma sequela, não sentir nada, uma dor, algo do tipo, poder viver uma vida normal é a única coisa que você pode fazer é agradecer. A mãe dele conta que o coração fica apertado só em pensar no que poderia ter acontecido com o filho. O sentimento é gratidão, gratidão total. Sempre grato, muito grato. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real na palma da sua mão.